Boa noite a todos presentes. Eu sou a Alexandra. Nós vamos iniciar agora o nosso webinário e com vocês, Luciana Allan. Olá, boa noite a todos e a todas. É um grande prazer estar com vocês aqui nessa noite tão especial, onde nós comemoramos o Dia Mundial da Língua Portuguesa. Essa é a primeira vez que a gente comemora esse dia, porque essa data foi criada recentemente pela Unesco em novembro de 2019. Ela foi criada por solicitação dos países que hoje são os países representantes de língua portuguesa, que é formado por Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe e Timor-Leste. Uma curiosidade: vocês sabiam que no hemisfério sul a língua mais falada é a língua portuguesa? Hoje nós temos 250 milhões de pessoas que falam a língua portuguesa. E até o final desse século nós seremos em 500 milhões. É bastante gente, não é verdade? Esse é um dado que foi organizado pelo Novo Atlas da Língua Portuguesa, que é uma iniciativa do Instituto Universitário de Lisboa. E para comemorar essa data e para manter essa história viva, foi criada a Frente Cultural da Língua Portuguesa, onde nós temos aí uma comunidade que está engajada nessa história, que é formada por historiadores, educadores, bibliotecários, pessoas da área de comunicação, escritores, intelectuais, ou seja, são várias pessoas que estão aí engajadas nessa proposta, buscando fazer com que a nossa cultura se mantenha viva. Dentre elas, nós temos o Carlos Seabra, que é consultor do Instituto Crescer, e o Davi Oscar Vaz, que me convidaram para poder mediar essa mesa virtual. Eu gostaria de dizer obrigada a eles por essa oportunidade, por estar fazendo parte desse momento tão especial. Bom, mas então vamos ao tema dessa noite. Essa noite, essa mesa, tem como proposta pensar sobre a tecnologia educacional e aprendizagem em rede. Entender como a tecnologia tem apoiado para que a gente possa criar estratégias mais interessantes para que os alunos tenham oportunidade de ler, escrever e assim desenvolver essas competências de leitura e escrita, e também a gente fomentar a nossa cultura. Essa mesa está muito interessante porque ela conseguiu reunir pessoas importantes, representantes de diferentes segmentos da área de educação básica. Nós temos um representante da rede estadual de ensino, um da rede municipal de ensino, uma pessoa da rede privada e eu representando o terceiro setor. Ou seja, a gente vai conhecer um pouquinho aí das experiências diversas dentro das mais diferentes realidades. Não é legal? Para começar essa noite, então eu quero convidar aqui a Silvia Scuracchio, representando a rede privada. Primeiro, falando um pouquinho do currículo dela. A Silvia, ela é mestre em psicologia educacional pela USP. Ela também é pedagoga e ela cursou especialização em pedagogia em Sèvres, na França. Hoje ela dirige a escola Bosque, que é uma escola modelo de aplicação de tecnologia, considerada pela Microsoft uma escola Microsoft Showcase School. A Silvia é uma diretora diferente, ela é extremamente envolvida no pedagógico, ela é uma líder que motiva os seus alunos e os seus professores a conhecerem mais o potencial da tecnologia. Ela está sempre buscando trazer coisas novas. Não há para ela limites na aprendizagem usando tecnologia. Então, é muito legal conhecer a experiência dessa líder que tem investido bastante na formação dos seus professores para esse fim. Gostaria também, antes que ela começasse a falar, de informar
que depois dela nós teremos o professor Carlos Lima, depois a professora Débora Garófalo, e por fim eu também apresentando a minha experiência. E depois dessas apresentações, nós vamos abrir a oportunidade de vocês trazerem suas perguntas para que possam sanar dúvidas ou também as suas curiosidades. É um prazer, espero que vocês gostem bastante dessa conversa, aproveitem bastante essa oportunidade e se inspirem para poder também levar novas oportunidades de ensino para os alunos de vocês. Então, Silvia, agora é com você. O nosso enfoque maior continua na questão dos aspectos do desenvolvimento dos aspectos socioemocionais. Agora, sendo uma escola modelo, evidentemente a gente usa tecnologia, mas eu acho super importante comentar também que é dentro de uma visão muito mais holística, sabe? Não é a tecnologia pela tecnologia. Tanto que eu vou mostrar alguns exemplos concretos de como que a tecnologia vai auxiliar esses alunos a desenvolverem aqui no caso, né, as competências linguísticas, que é o foco do nosso encontro no Dia da Língua Portuguesa. Eu vou compartilhar com vocês a minha tela. Espera aí que está entrando aqui. Só um minutinho. Bom, vamos lá. Deixa eu pôr no modo apresentação. Dá para ver a tela direitinho? Tá tudo certo? Todo mundo me vendo? Vocês conseguiram ver a tela, não? Tá. Peraí, vamos lá. Sim, conseguimos. Ah, então tá, vamos lá. Só compartilha novamente, por favor, que acabou É, caindo agora. a internet hoje passou o dia péssimo aqui. Vamos lá. Tudo certo agora? Tudo certo. Então vamos lá. Um projeto muito interessante que nós temos na escola é o Clube da Leitura, que é para os alunos do sexto ao nono ano. Claro que em todos os segmentos a gente vai ter projetos de incentivo à leitura, mas a gente tem que concordar que para a turminha do fundamental é super importante adotarmos novas estratégias, né? Porque é sempre mais desafiador promover a leitura para essa faixa etária. No clube, os alunos eles podem escolher os livros que eles querem ler. Os títulos vão passar pela curadoria da professora, que ela vai avaliar se eles são adequados pela faixa etária, o conteúdo. E, na verdade, eles têm que semanalmente fazer uma pequena sinopse e comentários sobre a leitura, que vão ficar num anote compartilhado, tá? Entre os alunos, os professores. Nesse primeiro momento, o objetivo é avaliar a compreensão e a interpretação. Então, nesses comentários, eles têm que incentivar os amigos a lerem o livro que eles escolheram, né? Mas sem dar muitos detalhes. Por quê? Porque senão seria como se eles contassem o final de um filme para quem ainda não assistiu. Então, eles têm que dar teasers, mas sem contar toda a história. Agora, o mais interessante foram as formas deles apresentarem esses comentários. Eles usaram assim todo tipo de estratégia. Em algumas semanas, eles tinham que trazer um objeto referente à leitura, que fosse evidentemente condizente com a história. Foram momentos assim extremamente divertidos para eles. Eles preparavam sways, PowerPoint, várias ferramentas de apresentação para trazer os colegas, né, para inteirar os colegas sobre a trama dos livros. E para muitas dessas apresentações, como vocês viram, eles vieram vestidos a caráter. Aí, nesse caso, nós temos uma aluninha que usou uma das ferramentas de aprendizagem, que faz parte das Learning Tools, que pela ferramenta ela contou em voz alta o comentário dela. Então, ela nem precisou falar, a própria ferramenta fez a leitura. No finalzinho do projeto, eles criaram um mundo literário de Minecraft.
e cada um fez uma construção relativa ao livro lido, com uma pequena sinopse. Oh, ficou sensacional essa cidade literária. Projetos têm sido um grande sucesso, é um projeto contínuo na escola, porque a tecnologia tem incentivado não só a leitura dos livros físicos, mas ampliou neles a capacidade de síntese, a oralidade, o pensamento crítico, desenvolveu várias habilidades e várias competências, sabe? Eles nunca leram tanto assim. Sabemos que é uma que ler de forma competente, para que eles leiam de forma competente, eles têm que compreender, têm que avaliar, eles têm que refletir. Então, é um processo. Já o letramento digital, ele começa na educação infantil e traz muitas oportunidades de aprendizagem. Os alunos do Jardim 2, aí no caso a turminha de 5 anos, eles trabalharam com storytelling, onde eles fizeram a releitura de uma história sobre o ciclo da água no Paint 3D. Eles gravaram a narração. Gente, eles não vão esquecer mais o ciclo da água. E quantos objetivos de aprendizagem e aspectos socioemocionais foram desenvolvidos numa atividade como essa? Um monte, né? O letramento na educação infantil, ele estimula a participação, né, ativa no processo educacional. E isso vai contribuir para a formação leitora dessas crianças. Já os aluninhos do primeiro ano, eles montam dicionários virtuais com as palavrinhas que eles aprendem na alfabetização. E eles exportam, por exemplo, esses desenhos para o Minecraft, para o Merge Cube. Merge Cube, ele trabalha com realidade aumentada. Então, para eles, é uma experiência sensacional. São campos de experiência que são baseados na BNCC, né? E que vão ampliar o leque de aprendizagem. Eles vão desenvolver compreensão das convenções de ortografia, funcionamento do sistema do nosso sistema de escrita alfabética. A gente tem que pensar também que a tecnologia, ela ajuda muito na troca cultural. Um dos recursos que nós utilizamos são as sessões de Skype com escolas ao redor de todo mundo. E toda vez que eles conversam com essas crianças de outras escolas, eles preparam algo sobre a nossa cultura para apresentar. E de várias formas. Você vê que até fizeram uma gravação sobre os sons de São Paulo com a professora de música. Tem um outro aspecto que particularmente eu gosto muito da tecnologia, é o fato dela ser inclusiva. A gente tem utilizado muito as learning tools, que são essas ferramentas de aprendizagem. Porque elas auxiliam não só os alunos que têm alguma necessidade específica, né? Quando a gente. Eu prefiro utilizar o termo neurodiversidade, mas elas também vão funcionar muito bem para o aprendizado da língua portuguesa. Porque com essas ferramentas é possível você fazer leitura em voz alta, separar componentes gramaticais, dividir textos. E os professores, eles conseguem customizar toda a experiência para proporcionar um aprendizado mais completo da gramática e desenvolver as competências de leitura. Bom, não dá para falar da tecnologia sem falar do momento atual, né? Na nossa escola, como eu falei, nós tivemos a felicidade de começar o e-learning assim que teve a paralisação. E olha, teve que ter muito equilíbrio no volume de horas, empenho, competência de toda a equipe, né? Os professores, os coordenadores. A gente conta com a ajuda das famílias, graças a Deus com a motivação dos alunos. Então tem sido um grande sucesso. Porque o que a gente está vendo, que além deles aprenderem, eles estão se socializando, eles estão se sentindo amparados, queridos mesmo, né? Num momento que está tão desafiador para todos. E os professores estão bem satisfeitos com os resultados, porque eles estão fazendo as avaliações de forma continuada, avaliações formativas e até algumas provinhas pelo Forms a gente fez agora esses dias e foi tudo super tranquilo. Ó, não dá para imaginar como que seria tudo isso sem o uso da tecnologia. Uma das nossas professoras até brincou que a educação se divide em AC e DC, antes do corona e depois do corona. Bom, a gente está oferecendo essas aulas ao vivo, conteúdo digital. Mas, gente, essas aulas têm que ser muito atraentes, têm que ser interativas, têm que motivar esses alunos. E os professores têm usado bastante criatividade, viu? Tanto que, mesmo depois de mais de um mês de aula, a adesão que nós temos dos alunos é basicamente total.
E a gente conseguiu contemplar todas as áreas do conhecimento, né? Inglês, música, educação física, tecnologia, robótica. E a gente tem que considerar que o desenvolvimento das competências de leitura e escrita, elas são uma necessidade formativa para todas as áreas, né? Se ele não conseguir interpretar um problema, ele não vai conseguir ser um bom aluno de matemática. Então, as aulas ao vivo, como eu falei, estão sendo bem interativas. Inclusive, a gente tem feito vários trabalhos em grupo, duplas virtuais, sabe? Para eles apresentarem trabalhos. Tem sido muito gostoso. E até a gamificação tem feito parte dessas aulas. A gente até tem usado bastante, como vocês viram, o Minecraft, o Kahoot. E tem uma ferramenta que a gente gosta bastante, que é uma ferramenta finlandesa, que foi criada por um professor, que se chama Seppo. Não professor, a ferramenta. E a gente gamifica, a gente andou fazendo visitas virtuais a museus, exposições, e a gente inclusive criou missões para eles fazerem em casa, que incluíam, como vocês podem ver, ajuda nas tarefas de casa. Bom, nas aulas de português, os alunos têm feito redações, eles treinam ortografia, eles trabalham as regras gramaticais. E os professores sempre procurando motivar. Vocês percebem quantos recursos diferentes eles utilizam, né? Inclusive, essa rede Y é um parceiro nosso que trabalha bastante a questão de redação, de construção de textos. Tem sido uma proposta bem interessante. Vejam só que interessante dessa aluninha quando a gente fala de inovação, né? Ela coloca que, ela, como não podia fazer uma apresentação presencial, ela quis inovar e fez um modelo de perfil de Instagram. Então, é bastante, né, atraente para o aluno poder se colocar. Eu acho que esse protagonismo vai de encontro, né, evidentemente, a todas as propostas da BNCC, mas ele faz total diferença nesse processo. E, bom, a gente tinha os 10 minutinhos, eu fico à disposição para quem precisar depois, quem quiser saber algum detalhe ou quiser tirar alguma dúvida. Lu, agora é com você. Lu, desmuta o seu telefone, por Ah, ia favor. falar, não estava ouvindo. Sim, estava no mudo. Obrigada, Silvia, por compartilhar sua experiência. Como eu disse antes de você iniciar sua fala, é reconhecido o trabalho que você vem fazendo na direção da escola. É um líder que realmente é engajado com o processo de mudança, que tem interesse em ajudar o seu grupo de professores a repensar a sua prática. Faz toda a diferença, seja na área pública ou na rede privada. A gente precisa que todas as pessoas diretamente envolvidas no trabalho educacional estejam engajadas e dentro do seu papel, apoiando para que as coisas aconteçam. Sim. Então, você, sem dúvida, tem sido um ótimo exemplo, assim, um excelente exemplo de apoio para esse processo de mudança, e a gente vê o resultado na prática quando visita a escola, quando vê o trabalho que vocês vêm fazendo. E o quanto vocês estão conseguindo passar de uma forma mais tranquila por esse momento, visto que os professores já têm mais as competências digitais, já estão mais habituados a trabalhar com esse tipo de estratégia. Então, eles não estão sofrendo tanto nesse momento Não. para se apropriar de novas ferramentas. Então, super legal. Obrigada. O seu relato, o pessoal que está nos assistindo terá a oportunidade de perguntar mais ao final dessas apresentações. Agora eu quero convidar então o Carlos. Carlos, super obrigado também. Carlos, uma pessoa muito especial que atua na rede municipal de educação, que vem fazendo um trabalho belíssimo na rede, com uma experiência extremamente interessante com jovens. E vou falar um pouquinho do currículo do Carlos para então passar a palavra a ele. O Carlos Lima, ele é professor de língua inglesa, radialista e especialista em educomunicação pela ECA USP. Ele atua na coordenação do Núcleo Técnico de Currículo em Educomunicação na Secretaria Municipal de Educação de São Paulo e é criador do programa Agência de Notícia e Imprensa Jovem, que hoje está presente em mais de 400 escolas da rede.
Atua também no desenvolvimento da formação continuada de professores e implementação de projetos de mídia e tecnologia. Ele é fellow e ganhador do Prêmio Desafiador de Aprendizagem Criativa 2019 da Fundação Lema, junto com o MIT. Ou seja, uma pessoa extremamente qualificada e que vem tendo seu trabalho reconhecido pela qualidade, por quanto ele vem impactando aí essa garotada. Então, Carlos, estamos aí curiosos para que você conte a sua experiência e entender o que é esse retrato que você tem atrás de você nesse momento. É isso, gente. Boa noite, né? Vocês estão aqui com pessoas muito especiais, pessoas que eu realmente amo demais, todos vocês, nós quatro aqui, ó, pertinho de você que está nos assistindo também. Muito bom te ver, Débora, minha querida amiga, que saudade, viu? Puxa vida. Mas olha, eu queria dizer já que eu só ando bem acompanhado. Só muito bem acompanhado. E olha aqui, ó, essa aqui é uma das pessoas que eu ando bem acompanhado. Então, não são elas, não. Essa daqui é uma, aí eu venho aqui, ó. Outro, aí que mais? O Artuzinho, né? O Marcos e o Matheus, a Nathalie, que mais? O Douglas Lima, mais um Douglas Lima aqui, o Gabriel Dias, opa, o Cícero, peraí, e a Ana Dandara. Daqui a pouco eu mostro mais gente para vocês. São pessoas que eu ando bem acompanhado. Quem são essas pessoas? Estudantes. Estudante sempre é a melhor pessoa para a gente acompanhar, ouvir, sentir, parar, refletir sobre o que eles falam e que mais? Se encantar com eles. Eu acho que eles geram um encantamento fantástico para a gente. E nós que somos professores, todo dia lida aí com tantos e tantos meninos e meninas, e como sabemos deles? Sabemos por que ouvimos eles, porque estudante tem voz. E essa ideia do estudante tem voz, elas nos dão uma força tão grande, mas tão forte, que quando a gente precisa pensar numa política pública, eu sou um professor que atua na Secretaria Municipal de Educação de São Paulo há 15 anos, implementando política pública de educação de qualidade para os estudantes, porque você criar oportunidade para os estudantes poderem se expressar criativamente, poder se empoderar pela reflexão crítica, inclusive a leitura crítica da mídia, mas também de ser produtores de mídia, de poder falar. Isso não tem assim é um valor enorme, incrível. E não é à toa que 18 anos já se passaram da educomunicação na rede e ela persiste, continua. Ela vai passando de uma gestão para outra, gestão de uma cor, de outra, com pensamento um, com pessoa outra, a gente vai se mantendo. E essa manutenção está porque a beleza desses projetos são os projetos de educomunicação. E essencialmente esse projeto que eu vou falar, que é o Imprensa Jovem, eles encanta pela força e o poder do estudante. E aí, eu queria dizer que o que define o Imprensa Jovem é o que o meu amigo Andrezinho, de 10 anos, que participa do Imprensa Jovem, ele diz para a gente: olha, Imprensa Jovem é um espaço de expressão, somos uma rede, estamos em sintonia, contamos fatos a partir dos nossos pontos de vista, registramos, editamos, publicamos, compartilhamos. Somos estudantes e estudantes que produzem notícia. Quer dizer, se eu tivesse que dar uma definição melhor para a Imprensa Jovem, eu sinceramente falaria: olha, Andrezinho, você tem razão, é isso mesmo, então é isso que tem que ficar. Então, vozes como o de Andrezinho e de tantos outros que a gente tem na rede faz com que a gente tenha cada vez mais um projeto que inclui a diversidade. E a gente está falando sobre língua portuguesa, na verdade. Hoje é o Dia Mundial da Língua Portuguesa. Somos o país
mais falantes da língua portuguesa, até mais do que quem criou a língua portuguesa, por Portugal. E a língua portuguesa, por mais que a gente tenha a língua no formato daquele que a gente aprende na escola, que é igual em todo canto desse país, a gente despreza demais os falares das pessoas que moram em cada região do país. E olha, se a gente pensar na cidade de São Paulo, você pode perceber em cada vila, em cada grupo de crianças, você tem um jeito de falar a língua portuguesa. E essa forma de falar a língua portuguesa, ela precisa estar ecoando dentro da escola, fazendo que esses ecos, eles ganham também os currículos, porque a expressão da língua portuguesa é uma expressão de empoderamento, de crianças e adolescentes. Elas precisam ter uma rádio na escola, elas precisam ter um blog na escola, elas precisam ter um espaço de comunicação que elas podem expressar e podem falar. Veja como a gente está falando de coisas assim, poxa, tipo assim que alguns grupos falam, ou tem outros termos que eles usam. Quem vai numa balada do funk, por exemplo, tem vários termos. É uma delícia ouvir os diversos falares. A gente aprende porque chegou a esse tipo de fala. Um tempo atrás, a gente tinha um problema da tecnologia, que era os tais internetês, né? Hoje eu não sei o que é, mas eles sabem o que pode ser dito lá. E sabem que os emojis e outras coisas são formas de expressão criativa. Agora, a fala oral, a fala audiovisual, a fala fotográfica, a fala escrita através das opiniões que eles podem colocar em formato de texto para blog ou para site, esses têm uma riqueza que a educação ela não percebe. Uma pena que a gente tem uma língua portuguesa de um jeito só, aprendida de forma muitas vezes padrão para todo mundo, e esse padrão parece que relega esses falares, esses jeitos de falar. Você sabe que aqui em São Paulo nós temos 3 aldeias indígenas. As 3 aldeias indígenas, a gente tem um projeto de educomunicação. Você precisa saber, ver a beleza desse português vindo do Guarani que a gente desconhece. Como é que a gente sabe? A gente oferece a eles o rádio, o audiovisual, para que eles possam mostrar como é que é esse falar que a gente desconhece, embora sejam vizinhos, e eles passam a ser incluídos para aqueles que estão ali na volta deles, que são nós, moradores da cidade de São Paulo, uma grande metrópole. Então, veja, esse empoderamento de estudantes pela comunicação e com a comunicação nos dá 2 oportunidades para a gente poder pensar que a alfabetização midiática informacional, que é um conceito que vem da Unesco, ela precisa estar dentro, inside do currículo. O currículo, ele tem áreas de conhecimento, componentes curricular, né? Cada lugar tem um jeito de falar, disciplinas, mas elas precisam ter essa tal da alfabetização midiática permeando todos esses conjuntos de comunicação, de informação e de conhecimento. Por quê? Porque a gente pode gerar uma oportunidade de criar a tal da interdisciplinaridade, quando a gente oferece a oportunidade de um aluno, ao produzir um vídeo sobre água, né, como a colega mesmo falou agora há pouco, esse menino ou essa menina, ela trilhar várias disciplinas falando do ponto de vista dela, quais as preocupações que ela tem com água. E olha que água é ODS. É um dos conceitos que a gente precisa pensar. Imagina que a gente tem a oportunidade hoje com a educomunicação, com crianças pequenas de educação infantil, de SEI, nós temos crianças de creche de 3 anos já fazendo comunicação, sendo repórteres, mirins, porque fala, e se fala, tem oportunidade de realmente aparecer.
E esses meninos precisam aparecer. E no ato de aparecer, aí eles mostram o quanto eles entendem de tantas coisas que a gente discute e fica conceituando. Por exemplo, o ODS com seus 17 objetivos. E se eu perguntar para cada um dos estudantes, eles de fato vão saber definir do jeito dele, com a potência de poder interagir e educar o outro colega, o seu conceito sobre cada um dos objetivos do desenvolvimento sustentável. Então, a Educomunicação, esse projeto que está na rede municipal de ensino, em mais de 400 escolas, ele tem dois objetivos muito, né, precisos. Educar ou formar para a produção midiática, qualquer mídia. Cinema, rádio, fotografia, história em quadrinho, quer dizer, vários projetos aí. E Imprensa Jovem é uma conglomerada, é como se fosse uma agência de notícia de uma grande rede de TV ou de rádio ou de revista no formato de comunicação comunitária, né? E produzir mídia e ler a mídia. Somos, sem dúvida nenhuma, sem medo de errar, o maior projeto do país em educação pública que trabalha a leitura crítica da mídia. Nossos meninos do Imprensa Jovem são formados praticamente todos os dias e desenvolvem isso para a questão da leitura crítica da mídia. Então, eles já estão combatendo a desinformação e as fake news nos grupos de família. Toda sexta-feira nós temos um encontro pelo canal Vaza Falciani, né? Onde a gente reúne grupos de estudantes e professores mostrando quais as estratégias que eles têm usado para poder fazer o combate da fake news nos grupos de família. E a gente às vezes esquece, mas é no grupo de família que nós temos a maior disseminação de fake news, porque se um vô seu coloca uma fake news, você não vai acreditar, você vai contestar. Então, por isso que nós temos que, nesse processo de formação e nessa ideia de criar projetos, não é aula, mas é projetos, a gente criar mediadores para atuar dentro de casa, dentro dos grupos de família, dentro da sua comunidade. É nesse sentido que a gente mostra a potência. Então, para mim, encerrar a minha fala, e se você tiver perguntas, eu estou aqui super à disposição. Depois eu mostro todos os outros meninos. Esses meninos já não são mais da rede. São profissionais de ponta, são pessoas que atuam na sociedade, têm o seu espaço, porque ganhou o seu espaço e agora falou, meteu o pé na porta, agora isso aqui é meu, agora eu vou para cima. Porque passou por um processo de formação que empoderou esses meninos. Esses meninos precisam ser empoderados. Mas eu quero dizer o seguinte, que uma menina, ontem nós tivemos um bate-papo com a Google queria saber o que, que os meninos pensam sobre as tecnologias, né, e tudo mais. Aí uma menina, a Ayla, ela disse o seguinte, ela, entre várias coisas que ela discutiu, foi uma das lives mais legais que a gente teve, que foi o processo do Estudante Tem Voz, né, de ouvir os estudantes, ela disse o seguinte, numa parte aqui, ó, a educomunicação é uma metodologia pedagógica que está presente em meu projeto. Em meu projeto. Em meu projeto. Não é projeto da escola. No meu projeto. Produzimos diversos vídeos e materiais educativos e com isso levamos conosco conhecimentos inestimáveis. Dessa forma, concluo dizendo que o que mais gosto na tecnologia é a forma como ela promove novas e diversas formas de aprender. Nos tornando seres mais críticos, pensantes e socialmente engajados. Torna a escola algo mais atraente, divertido, estimulando o nosso anseio pelo conhecimento. Ayla é uma menina de 14 anos, é uma menina preta, da periferia de São Paulo, que tem toda essa bagagem conceitual a respeito de educação e de tecnologia. Gente, chega a arrepiar quando a gente possibilita que as vozes aconteçam. Então,
Se você acha difícil montar um projeto de comunicação na escola, a gente usa celular, microfone velho, se não tiver os dois, a gente abre a boca e fala na sala de aula, rabisca a parede, faz jornal mural. Para nós não tem isso. Tecnologia, recurso, é recurso. O potente é a escola abrir espaço para esses meninos poderem expressar, porque eles têm o que dizer. Estou à disposição, pessoal, para um bate-papo com vocês. Obrigado. Muito legal, Carlos. Você realmente é sensacional. O seu brilho no olhar já diz tudo. Você sabe que eu sou sua fã, né? Faz tempo. Eu falo com o Carlos quase todos os dias ultimamente. Tem sido um grande companheiro aí nesse momento de pandemia. Estamos inventando, adoramos inventar coisas, estamos inventando coisas juntos. Com um tempo que a gente não tem. Isso que é legal também, a gente faz esse tempo. Se a gente acha que é importante, a gente vai lá e faz. A gente acha esse tempo para fazer, não é verdade? Uhum. E agora quero convidar então a Débora para também contar para a gente, porque a Débora, eu não te conheço pessoalmente ainda, espero ter a oportunidade de conhecer, porque já vi bastante coisa do seu trabalho e também nos encanta muito. Tenho certeza que você tem a mesma energia que a minha, que a do Carlos, que a da Silvia, que estão aqui, que são pessoas que não medem esforços dentro da sua área, dentro do que pode fazer, daquilo que está envolvido, para poder transformar, ajudar, colaborar, inventar com o que tiver à disposição. Então, eu estou super curiosa para escutar de você mesma a sua experiência, mas antes eu vou te apresentar. A Débora, ela é formada em Letras e Pedagogia, com pós-graduação em Língua Portuguesa pela Unicamp. Atualmente, ela está fazendo mestrado em Educação pela PUC de São Paulo. Atua há mais de 15 anos na Rede Pública de São Paulo e, atualmente, é gestora de tecnologias da Secretaria de Educação do Estado de São Paulo. A Débora já recebeu diversos prêmios importantes pelo trabalho que ela vem desenvolvendo na área pública. É vencedora dos Professores do Brasil 2018, vencedora da Aprendizagem Criativa Brasil do MIT 2019 e recebeu a medalha de pacificadora da ONU. Recentemente, também, ela foi uma das finalistas do Top 10 do Global Teacher Prize, a primeira mulher brasileira e sul-americana a fazer parte desse seleto grupo. Enfim, são várias aí reconhecimentos pelo trabalho que ela vem fazendo na rede pública. E a gente fica muito feliz, Débora, que você tenha aceito o nosso convite para também compartilhar a sua experiência, alguém da área de língua portuguesa, e compartilhar num dia tão importante que é o Dia Mundial da Língua Portuguesa. É com você agora. Bom, obrigada, boa noite a todos. Luciana, obrigada pelo convite. Carlinhos, meu grande amigo. A professora Silvia também compartilhou a sua história. Eu acho que aumenta um pouco a minha responsabilidade falar um pouco mais sobre tecnologia, né? Depois de ouvir histórias tão inspiradoras aqui na noite de hoje. Bom, eu queria começar então a minha fala trazendo um pouco dessa questão da tecnologia e o quanto ela é importante, então, como uma propulsora nesse processo de aprendizado, principalmente nesse tempo que nós estamos vivenciando agora com a pandemia. Nós temos realmente aqui um grupo bem seleto e com pessoas que atuam em diferentes níveis da sociedade, né, tanto na rede particular de ensino como na rede pública de ensino. Então, trazer esse olhar do que é essa tecnologia, eu acho que é importante, né? Já que a gente está aproveitando e discutindo a língua portuguesa, mas também a questão da tecnologia, né? A tecnologia, ela é uma grande propulsora à aprendizagem, a gente precisa romper ainda muitas barreiras. Muitos professores ainda entendem que para trabalhar a tecnologia precisa ter um aparato tecnológico, né? Eu acho que o Carlos traz muito bem isso na experiência dele da educomunicação, já que ele utiliza apenas um celular ali que está na mão, e se não tiver o celular, tem a tecnologia social, né? O papel, a escrita, território educativo, enfim. Então, acho que desmistificar isso. E o quanto a nossa língua portuguesa, ela está envolta em todos os trabalhos, então, que nós estamos desenvolvendo em diferentes camadas da sociedade. E aí, então, eu começo contextualizando um pouquinho para vocês.
O porquê que o meu trabalho ele ficou tão conhecido, né? E acabou tendo uma divulgação maior quando ele foi finalista do Global Teacher Prize, que é considerado o Nobel da Educação. E eu sempre falo para todas as pessoas que não é alegria de ter chego na final de um prêmio tão importante de valorização docente. Mas para mim, o essencial foi levar o Brasil ao topo mais alto do mundo. Mostrar que mesmo numa escola pública, numa escola da periferia, numa escola da favela, a gente pode sim ter qualidade, a gente pode ter equidade, a gente pode ofertar um pouco de nós. E aí a gente começa então a desmistificar o que é essa tecnologia, né? Eu chego em 2015 numa comunidade totalmente carente da Zona Sul de São Paulo, numa escola municipal. Eu estou licenciada no meu cargo municipal para o cargo estadual nesse momento. Mas eu tenho muito orgulho de falar que eu pertenço à rede pública, que eu sou professora da rede pública, né? E os meus olhos realmente, em alguns momentos, vocês vão me ver emocionada, porque realmente é amor, né? Da gente poder se doar, de poder se entregar a essa coisa tão bonita que é a educação. Então, chego numa comunidade aqui da Zona Sul de São Paulo, numa escola no meio, no coração de uma favela, numa das favelas com maior alto índice de violência, de tráfico de drogas. E ali eu me candidato a ser professora, depois de muitos anos lecionando língua portuguesa, lecionando leitura, eu me candidato a ser uma professora de tecnologias. E eu fui com um propósito muito claro de transformar a vida de crianças e jovens pelo uso da tecnologia como uma propulsora a esse processo de aprendizagem. E eu me lembro da fala da minha diretora. Por que tecnologia? Você é uma excelente professora de língua portuguesa, uma excelente professora de leitura, por quê? Né? Por que deixar esse ensino que você faz tão bem para trabalhar com tecnologia? Porque eu olhei para ela, virei com muito carinho e falei: porque eu acho que eu posso transformar a vida excepcionalmente dessas crianças com o uso da tecnologia. E assim fiz uma proposta ousada, que era trabalhar uma professora de língua portuguesa. Trabalhar com programação, trabalhar com robótica, sem ter nenhum material às mãos. Fui eleita pelo conselho de escola e na conversa com os meus alunos, onde eu descobri que mais 70% dos meus alunos de 1.000 crianças, os pais estão cumprindo penas em sistemas prisionais, pai ou mãe, e eles tinham um segundo problema que para eles incomodava demais, que era a questão do lixo. Um lixo que impedia essas crianças de irem para a escola em dias de chuva, um lixo que traz doenças como dengue e leptospirose. E ali começou um grande questionamento da professora Débora, né? Como ser humano, como profissional realmente da área da educação. Eu falei, puxa, eu cheguei tão empolgada nessa escola, querendo fazer tanta coisa por essas crianças, e aí, de repente, me deparo com essa situação que para eles é muito mais emergencial do que eu ensinar programação e robótica. Por si, pela prática, né? Até como disse a professora Silvia na sua fala, né? Não era apenas só ensinar a tecnologia por si mesma, né? Era trazer algo mais. E aí tive um insight de oportunizar o ensino de programação e robótica com o lixo. E naquele momento, então, eu não me senti muito orgulhosa, que a única coisa que eu tinha para ofertar aos meus estudantes era realmente ir para as ruas, coletar materiais, para que a gente pudesse aprender a robótica, aprender a programação. Mas eu tinha certeza que ou eu fazia, tomava essa atitude como professora, ou eu ia me lamentar por aquilo que eu não tinha, eu preferia arriscar, propor isso aos alunos, mesmo sabendo que aquilo me doía muito. E as primeiras idas para a comunidade foi algo que eu nunca vou esquecer. Eu passei 2 dias sem me alimentar, de ver a condição realmente desumana que essas crianças ainda residem dentro dessa comunidade, né? Casas de madeira, sem saneamento básico, sem o mínimo necessário. E ali eu comecei a entender que eu tinha os melhores alunos do mundo, que a gente poderia, assim, dar voz, como bem disse o Carlos, a esses meninos, empoderá-los. Um segundo choque é que eles não se sentiam capazes de aprender robótica. Professora, robótica é coisa para aluno de escola particular, não é para nós. Então foram desculpa, eu sei, acabo sempre ficando muito emocionada quando eu me recordo dessa fala específica deles, porque é algo que machuca, né? Que no, nos dói como profissionais saber que
eles não se sentiam capazes de aprender algo que é acessível a todos. Então, foi uma mudança cultural desses meninos, dessas meninas, de realmente deles assumirem esse protagonismo através da tecnologia, deles se enxergarem capazes de serem autores da sua própria história, e mais do que isso, de serem multiplicadores, de realmente transformar o local que eles moram com uma coisa chamada educação. E a partir daí, então, de uma primeira aula pública, que eles começaram a ver as imagens do local e começaram a se sentir um incômodo com aquelas imagens, a gente conseguiu reverter essa situação. E aí, então, houve uma conversa com a comunidade, que também não acreditava naquele trabalho inicial, mas depois começaram a ver os trabalhos que eles estavam desenvolvendo, começaram a também ter uma mudança de postura perante aquilo. E o primeiro protótipo que nós criamos, muito mais pautado na cultura do fazer, na cultura maker, foi um carrinho movido a balão de ar, mas o suficiente para que essas crianças realmente encontrassem um novo sentido na escola, começassem a entender as caixinhas que existem, né? Por que que eu estudo língua portuguesa? Por que que eu estudo geografia, história, matemática, inglês? E tudo isso, então, um trabalho interdisciplinar, que é o que a cultura maker ela traz como essência também, esse trabalho interdisciplinar. E a partir daí houve toda uma mudança, a gente começou a estruturar esse trabalho a partir das vozes desses estudantes. Então, eles estruturaram a forma que deveria ser esse trabalho, com aulas públicas, sensibilização da comunidade sobre o lixo, reciclagem, depois a lavagem, a pesagem, a separação e a venda desses materiais não serem utilizados. Por fim, o exercício do mão na massa, né? A hora de realmente exercitar todas as disciplinas, mas também a língua portuguesa muito presente em todo esse contexto, e porque eles começavam, então, a escrever, começaram a reivindicar melhorias para o bairro, entenderam o poder da língua portuguesa no seu uso. E, a partir daí, então, a gente teve uma outra escola. Bom, 3 anos e meio depois desse trabalho, a gente começou a atingir alguns índices, né, que chamaram a atenção. Nós conseguimos reduzir o combate ao trabalho infantil em 95%, isso para mim era uma meta, um objetivo muito claro com esse trabalho. É muito triste a gente ver o nosso estudante ver estar na escola, estar em situação de trabalho infantil, né, tendo que sobreviver nas ruas, tendo que trabalhar. Então, essa era uma meta. Nós recolhemos mais de 1 tonelada de lixo das ruas. Nós saímos de um IDEB de 4,2 para 5,2, e isso é um grande avanço, principalmente pela situação que estavam essas crianças, mas para mim a melhor diferença foi vê-los diferentes, foi ver a autoestima elevada. O ano passado, um pouco antes da final do Global Teacher Prize, eu ganhei um presente. Um dos meus estudantes, que se formaram logo no começo do trabalho, ele voltou e falou: professora, você pode reunir todos os estudantes? Eu queria conversar com todos, principalmente porque ele sabia que eu tinha esse contato com todos os estudantes. E ali ele nos contou que ele passou em física na USP. E ele virou e disse uma frase totalmente marcante para mim, para os estudantes, que ele disse o seguinte: não é esse lugar que determina o que nós podemos ser na vida. Somos nós. O lugar, realmente, a gente consegue transformar. A educação, ela é a porta de entrada e saída para tudo que nós queremos ser na vida. Então, trazer esse depoimento, né, ver o quanto, então, que eles podem ser o que eles quiserem e mostrar que aquela autoestima daquele começo, né, eles podem alavancar com a questão da educação. Foram pontos essenciais. E aí, esse trabalho hoje, então, ele se torna um pilar do componente tecnologia e inovação dentro da secretaria, né, com esse eixo também, então os 3 eixos, letramento digital, tecnologias da informação e da comunicação e o pensamento computacional, onde a gente leva esse trabalho, então, agora para 3 milhões e meio de estudantes dentro da rede estadual. E fico à disposição, que eu já sei que eu estourei o tempo também, mas fico à disposição, então, para tirar as dúvidas. Débora? Olha, nada como escutar de você mesmo toda essa história. É muito diferente da gente ler, ver na televisão,
né? Muito legal e mostra mais uma vez que o que determina um trabalho realmente é o nosso engajamento, a nossa vontade de fazer, a paixão que a gente tem pela educação. Eu tenho isso para mim como princípio de vida também. Apesar de hoje estar na direção do Instituto Crescer, há 20 anos, mas eu já tenho muito mais tempo, né? Eu fiquei 15 anos em escola, trabalhando na ponta, e até hoje eu não larguei totalmente essa prática. Eu sempre estou inventando coisas, tentando estar conectada de alguma forma com a sala de aula, porque é isso, é uma coisa que nos pega, assim, e a gente tem muita vontade de ventar junto com essa garotada, né? Isso, e aí a gente vê esse resultado. Tendo toda essa energia, essa disposição, essa alegria, essa motivação, não tem como as pessoas não entrarem nesse universo, não quererem participar. A gente consegue criar esses ambientes, né, que favorecem esse tipo de atividade. Então, muito legal, parabéns aí pelo seu trabalho. Boa noite, pessoal. A gente teve um probleminha técnico. Só um minutinho que já vamos retornar, ok? Olá, olá. Tá me ouvindo? Sim. Prontinho, retornamos. Ah, então tá bom. Bom, então eu só estava dando os parabéns e dizer que também vou contar brevemente uma experiência que eu venho desenvolvendo, que é fruto da época que eu estava em sala de aula com meus alunos, quando começou a internet, né, antes disso até a BBS. Eu inventei de fazer alguns projetos de intercâmbio com outras escolas em outros lugares do Brasil, aproveitando o que a tecnologia nos trazia de oportunidade para colocar essas crianças em contato. Esse projeto acabou virando um projeto do Instituto Crescer, é um projeto nosso, é um projeto do Instituto que não tem investimento, ele é um projeto, né, que a gente faz por conta própria, um trabalho voluntário da nossa equipe e que se chama o programa Aprender em Rede. Então, eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês, para vocês poderem conhecer um pouquinho desse projeto. Ele é um programa que visa trabalhar com projetos colaborativos online, criar oportunidades de colocar crianças de diferentes escolas em contato para que elas tenham oportunidade de conhecer outras culturas e outras pessoas e, por meio disso, se sentirem motivadas a produzir textos, a pensar em problemas globais. Enfim, ele tem uma série de questões que a gente busca dentro desse processo. Para ser um projeto desse programa, ele tem que ter algumas características, ele tem que permitir trazer oportunidade de que as crianças ou os adolescentes conheçam outras culturas, outras realidades. O professor tem que orientar esses alunos dentro desse processo para promover a cultura digital. Os alunos, ao longo do processo, também têm que ter a oportunidade de fazer pesquisas e criar materiais. E depois que eles compartilham e recebem materiais dessas outras escolas, a gente estimula que eles tenham uma oportunidade de compartilhar suas descobertas com a comunidade escolar. Esse projeto ele acontece por meio de um grupo fechado que nós criamos no Facebook, usando as redes sociais de uma forma muito simples. Em alguns momentos a gente faz videoconferência com os alunos para que eles tenham oportunidade de falar uns com os outros, e a gente faz até com escolas que não têm quase nenhuma tecnologia. Então, assim, se a escola não tem uma infraestrutura, já aconteceu da professora até fazer videoconferência com os alunos da casa dela.
Então, é super legal levar os alunos para a casa dela, do quarto dela, ela criar uma oportunidade com o celular só, ela criar essa oportunidade junto com os alunos, as pessoas vão inventando formas de conseguir se comunicar e participar. A gente já trabalhou vários temas ao longo desses anos, como brincadeiras de criança, onde os alunos trocam brincadeiras que os seus pais jogavam quando eram crianças, e aí tem uma diversidade tremenda em diferentes lugares do Brasil e do mundo. Eu e Meu Mundo, que eles falam do lugar onde eles vivem, jornal virtual, onde eles constroem conjuntamente um jornal virtual, montam um blog onde as notícias são notícias dos vários alunos participantes de várias escolas, grandes personalidades, onde eles buscam dentro da sua comunidade uma pessoa que vem fazendo a diferença, fazem entrevista com essa pessoa e compartilham. Enfim, os pequenos chefes, que é muito legal, onde eles trocam receitas regionais. E por meio disso, a gente vê que os alunos se sentem mais motivados a criar materiais, a compartilhar esses materiais, a produzir textos em diferentes formatos, a fazer pesquisas. Eles entendem, quando eles têm a oportunidade de participar de uma videoconferência, eles começam a reconhecer o outro de uma forma diferente, até pelo sotaque, é extremamente interessante. A gente vê uma criança de São Paulo falando com uma criança de Santa Catarina, falando com uma criança de Manaus. Isso quando a gente está falando em língua portuguesa, mas a gente também tem promovido oportunidades de projetos somente em inglês para fortalecer a aprendizagem da língua inglesa. E aí nós temos alunos do Brasil falando com alunos da China, da Vietnã, do Peru, que também é extremamente interessante. Então, esse é um pouquinho do processo que eles vivenciam. O projeto dura entre 8 a 12 semanas, dependendo do tema, e termina com uma autoavaliação dos alunos de como é que foi essa experiência em participar no projeto. Esse projeto ele tem 9 anos dentro do Instituto Crescer, mais de 19 mil alunos já participaram aí das oportunidades que a gente criou, em mais de 50 países, aí são algumas fotos. E ele, para mim, também eu tive a oportunidade, para mim foi um grande prêmio, que eu fui convidada a ir ao Vaticano, estar com o Papa Francisco por conta desse projeto que eu vinha desenvolvendo, por reconhecer que esse projeto é um projeto simples, que faz uso das mídias sociais de uma forma que consegue fazer com que esses alunos tenham oportunidade de conhecer outras pessoas, outras culturas, e ele acredita que por meio disso a gente pode promover a paz mundial. Como resultado, a gente vê que os alunos, ao longo do processo, eles se sentem mais motivados para fazer pesquisa, para produzir textos, para ler materiais produzidos por outras escolas. Eles acabam usando a tecnologia para produzir diferentes tipos de texto, vídeos, um blog. Enfim, é muito livre essa produção, a forma como eles vão compartilhar esse conhecimento. Eles desenvolvem diferentes competências digitais, as competências de produção desse tipo de material, mas também de interação por meio das redes sociais com outros alunos. E há toda uma valorização que a gente percebe da diversidade e da cultura e valorização da cultura digital. Além da própria metacognição, porque o processo de avaliação dentro desse projeto, ela é extremamente interessante, onde os alunos avaliam o trabalho que eles fizeram junto com a sua equipe, o trabalho que eles fizeram sozinho e o quanto que essa experiência vivenciou em vários aspectos para todos eles. Aqui algumas fotos desses momentos, os momentos de videoconferência numa televisão da escola, o momento dos alunos participando dessas videoconferências. Os alunos aqui numa escola de Manaus, eles produziram materiais, como disse o Carlos, a gente acaba trabalhando com materiais e da forma, eles participam da forma como é possível. Então, os alunos não têm acesso à internet, não têm acesso à tecnologia, eles produzem materiais, também imagens, fotografias e cartazes, e eles fotografam esse material e compartilham com as outras escolas. Cada um participa da forma como tem condições de participar. Todo esse trabalho ele foi sistematizado e hoje ele faz parte de uma das metodologias que estão presentes no Guia Crescer em Rede. O Guia Crescer em Rede é um material
que a gente vem produzindo lá no Instituto Crescer com práticas dos professores. E na edição especial Metodologias Ativas, vocês têm a metodologia Aprender em Rede, para que vocês também possam desenvolver, criar essa rede de colaboração com outras escolas, independente das oportunidades que o Instituto Crescer vem organizando. Aproveito também para deixar para vocês o site da Frente Cultural em Apoio ao Dia Mundial da Língua Portuguesa, para aquele que é o foco desse evento, para que vocês também participem, compartilhem, para que a gente possa manter essa rede viva. Enfim, era isso que eu gostaria de compartilhar um pouquinho da minha experiência. Nós temos aí mais, passamos 8 horas, é o horário final previsto para nossas atividades, mas eu acho que a gente pode aí ver se tem alguma pergunta, se estender mais 10 minutinhos para responder alguma pergunta das pessoas que estão nos assistindo. Muito obrigada. Alessandra, que está aí nos ajudando nos bastidores, que é daí da equipe do Instituto, tem alguma questão aí dos participantes para... Temos sim, para nós. Temos aqui uma questão da, só um minutinho, da Tamara, é uma pergunta para o Carlos, ela pergunta, as tribos indígenas aceitam com naturalidade a introdução de tecnologia? E ela também está perguntando de quem é o artista que fez essas belas caricaturas que você nos apresentou. Olha, tudo é uma... A arte é a confiança, né? A gente desenvolve o senso de confiança de um para o outro, e é a confiança nas quando a gente foi, quando a primeira vez eu estive na aldeia, no Jaraguá, né? Depois fui conhecer as aldeias da Zona Sul, né? O CECIS, né? Centro de Educação e Cultura Indígena, foi para poder apoiar um projeto de um pesquisador que estava fazendo um projeto de integração cultural através da educomunicação, que é o Paolo, né, um chileno, e criou o projeto Machuca. E ele achou eu nas redes sociais, Carlos, você precisa me ajudar aqui, porque a gente tem um laboratório quebrado, e o que você pode fazer aqui? Eu sei que você é o cara da educomunicação. Aí eu falei, pô, beleza, primeira vez que eu tenho aí a oportunidade de conhecer a galera, então bora lá. Fui lá, falei para eles, olha, a gente vai ajudar vocês sim, e vamos resolver o problema, só que a gente vai querer ficar com vocês. E aí foi que a gente começou a apoiá-los, eles gostam de tecnologia, não vou falar que os indígenas, eles têm facilidade de aprender técnicas mais rápido que a gente. Se vocês quiserem saber, eles têm mais facilidade, e se a gente pode apoiar eles para... respeitando a cultura deles, respeitando o que a gente vai lá para oferecer para eles se empoderar, não poder chegar para eles poderem desenvolver coisas para nós, nada disso. Eu acho que você ganha confiança, vocês oferecendo a mão para apertar literalmente, né? Tipo, mas a mão apertar no sentido mais comum, tá disposto a estar com eles. E a gente faz isso já há 10 anos com eles, 10 não, 12 anos a gente já está com eles. Né? E aí a gente vai aprendendo com eles, enquanto a gente faz esse caminho, a comunicação faz eles aparecerem para nós. E aí você está perguntando dessa obra aqui, que é de um grande amigo chamado Onésio Cruz, procure ele na rede social, um cartunista fantástico de Guaianazes. Eu moro aqui em São Miguel, conheço o Onésio há muitos anos, e um cara que, meu, falei, cara, você pode fazer a caricatura de cada um desses 18 meninos especiais dessas estrelas. Aí ele falou, Carlos, eu topo. E aí eu falei, pô, então faz favor, faz isso para mim, faz essa bênção para nós. E aí eles fizeram os 18 cartazes aqui dos meninos, que marcaram presença nos 18 anos da educomunicação. Tem gente que já é pai, já tem... Meu, então Onésio Cruz é o nome do cara, procura ele lá, que ele é ó, top, é um educomunicador, um cara que mora no coração. Muito legal, Carlos, obrigada. Tem uma pergunta aqui para a professora Débora, se vocês têm registro no YouTube das atividades que foram realizadas nas comunidades. Tem algumas, sim, lá.
E também tem o vídeo, acho que do Global Teacher Prize, que demonstra bem o que é o trabalho realmente. Eles fizeram um documentário curto de 4 minutos, que exemplifica toda a ação das crianças. É só importante que eu sempre falo, né, que as pessoas sempre me perguntam assim: ah, professora, você tem alguma atividade pronta para que eu possa replicar? E eu sempre trago um ponto que é super importante, que é deixar realmente exercitar essa questão da criatividade, né? Aguçar os estudantes, mas não trazer coisas prontas, mas coisas que eles podem criar a partir dos materiais não estruturados com os componentes eletrônicos. Certo. A Madame Procópio, ela também pediu para, por favor, você repetir os 3 pilares. Eu fiquei na dúvida para entender de quem é essa pergunta. Desculpa. Eu acredito que seja direcionada. Está escrito Débora. Débora, por favor, Para pode repetir os você, três Débora, os pilares? 3 pilares do trabalho da secretaria nesse momento, eu acredito que seja Legal. isso. Legal. Isso. Bom, dos pilares do componente tecnologia e inovação são tecnologias digitais da informação e comunicação. Aí nós temos o segundo pilar, que é o letramento digital, e nós temos o terceiro pilar, que é o pensamento computacional. Ambos se conversam, né? É uma diretriz curricular desse novo componente, onde os professores, então, estão orientados a trabalhar em cima desses três eixos, propor atividades que desenvolvam competências e habilidades. Certo, muito bem. Bem, no mais, nós não temos mais perguntas. Nós temos a Miene, que está parabenizando todos os profissionais, inclusive a Débora, que marcou muito no projeto de robótica e que está muito agradecida pelo tempo que durou, que para ela foi muito importante. E a Adriana, que está elogiando o projeto Programa Aprender em Rede, dizendo que tem muito amor por tudo que fazemos aqui no Instituto Crescer. É isso. Então tá ótimo, Alessandra. Obrigada aí pelo seu apoio nos bastidores. Nada disso teria acontecido se não tivesse o apoio de uma jovem que tem toda a habilidade tecnológica para nos incluir nesse ambiente e fazer com que ele aconteça. Alê, super obrigada aí por todo o seu empenho em nos ajudar a organizar esse momento. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a vocês por terem aceitado o convite, Silvia, Débora, Carlos, porque essa hora da noite a gente sabe que os dias têm sido muito pesados, por conta que ficar o tempo inteiro, conectado não é fácil. Mas é um dia muito especial, né? Que é o Dia Mundial da Língua Portuguesa, e nós, por meio de um trabalho voluntário, resolvemos apoiar essa frente cultural da língua portuguesa, que o Carlos faz parte, pediu com muito carinho. Então, foi um grande prazer. Gostaria de agradecer mais uma vez ao Carlos Seabra, por ter feito esse convite, que foi extremamente interessante ter oportunidade. E ao nosso público que também nos acompanhou, né, por essa noite, aproveitando de toda essa experiência. Espero que quem esteve conosco se sinta encorajado, engajado, resiliente, tenha muita criatividade para também fazer muito trabalho bacana por esses garotos e garotas que eles merecem, né? Se a gente escolheu trabalhar nessa área, a gente tem que fazer o melhor que a gente pode. Dentro daquilo que é possível fazer, com aquilo que a gente tem à disposição. Muito obrigada mesmo, boa noite para vocês e que tenham uma bela belo final de semana aí pela frente. Muito Encerramos obrigada. por aqui. Muito obrigada a todos. E lembrando, quem pegou a nossa live aí do finalzinho, através do mesmo link vocês vão conseguir acessar a gravação e ter todo o conteúdo desde o começo disponível para reassistir, para reavaliar. Mais uma vez, muito obrigada a todos. Muito obrigada aos participantes, aos nossos queridos palestrantes de hoje. Até a próxima. Até a próxima.